Teatro Apolo. Ouvi você cantar assim. Eu canto com meu coração todo dia. Você que nunca ouviu. Sua peça ainda está na cidade? Eu fui despedida. Vamos para casa. Seu pai sente sua falta? E eu também. Você vê em mim? Eu vejo uma garota perdida. Eu vejo uma dama. Eu vejo uma mulher virtuosa. Eu tô confusa. Eu tô muito confusa. Só fica comigo. Eu tenho que ir. Andy.